Este aqui é o chorão, que é o branco. E o pretinho e branco é o Smurf. Eles comem na mesma vasilhinha. São os gatinhos da Cristina, da Marisa, da Thaís e do Sérgio. Que graça, meu Deus. O Smurf puxa a vasilhinha para ele e o outro espera. Muito rico. Estou ouvindo barulho lá fora. Tá mais com fome? Não tá mais. Ah, tá. Ah, não. Agora vai tomar banho. Que gatinho. Ele é pequenininho. Põe ali outra vazia pra ele, filhinha. Ele vai junto pra ele. Ah, e agora eu tô dando banho em outra. Ah, tem que ser na mesma vasilha? É. Agora a gente voou, agora nós vamos falar tchau.